Eu sou Rosângela Brandão Mesquita, sou designer de interiores, proprietária da Situar Projetos e professora da Universidade FUMEC do curso de design. A Situar Projetos é uma empresa com 31 anos de mercado. Trabalhamos com arquitetura, engenharia e design de interiores. Desenvolvemos projetos comerciais, residenciais, corporativos e também de hotelaria. A Situar é uma empresa familiar que alia a minha experiência à jovialidade dos meus filhos, Júnia, que é engenheira e arquiteta, e Eduardo Henrique, que é arquiteto. A Situar está participando pela quinta vez da Casa Cor e esse ano com um ambiente antessala e sala de jantar. Então a gente elaborou um projeto contemporâneo, mas que convivesse em harmonia com os detalhes clássicos do casarão. Trouxemos de volta os bolserris clássicos do século XVII, utilizados na França, em forma de releitura e convivendo também em sintonia com o mobiliário contemporâneo, assinado por designers brasileiros. Pontuamos os detalhes através da escolha das obras de arte e da iluminação numa pegada mais minimalista e descascamos o teto da antessala até que a gente conseguisse chegar na pintura original da casa. Para conhecer o nosso trabalho, visite o nosso site www.situarprojetos.com.br, nosso Instagram, que é @situarprojetos, e o nosso Facebook, que é Situar Arquitetura Interiores.